5 de janeiro de 22. Aí. Escala juntos. Errei o dedo, mas não vamos seguindo. Não. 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 Se tá acontecendo assim, tem... Que é docinho, tá? Não, viu? Não. Não, é. Faz um verso. Não, ó. Ah, isso mesmo. Então, não, ó. Só que tu tinha que acabar aqui com midinho, né? Entendeu, ó? Entendeu? Aí o mindinho. Aí aqui, ó. Volta aqui, ó. Aí volta. Resumindo.
Chega, vai acabar.